What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, para comemorar os 350 vídeos de What Dev, a gente vai começar com um troço bem picante aqui pro YouTube censurar a gente, né? Tô de saco cheio de ver isso acontecer. O que acontece é o seguinte: uma das coisas mais complexas, sinceramente, mais complexas de você atingir na modelagem é os modelos que transcendem a regagem, ok? O que acontece? Aqui é um exemplo típico. Nós estamos com um modelo totalmente distorcido de uma realidade que é a seguinte: a regagem tem um limite operacional, e a partir desse limite operacional, posturas que são muito elásticas, elas sofrem, porque elas não ficam boas, como vocês estão vendo aqui. E é uma coisa engraçada. Agora, vamos mostrar aqui, né? Se a gente vem aqui, daqui para diante, este aqui é o tipo de cena mais complexa de você fazer. Ou seja, é a cena que mostra o rosto e o bumbum ao mesmo tempo, ok? Portanto, ela fica nesta posição aqui. Vejam, acontece até uma dobradura muito forte nessa parte das costas, ok? E isto é o que acontece, vejam, muitas delas. Aqui está com uma pose menos. Aqui está numa pose também bastante. Vejam o que acontece na parte da ossatura aqui. Enfim, não vou entrar muito no mérito, mas se vocês olharem bem, essas poses que ficam sexy, elas, na verdade, para serem feitas no ambiente onde elas estão, a menina precisa se contorcer, parece que ela foi atropelada, né? Fica bonito, mas é um atropelamento de mulher, né? Então, o que acontece? Vamos vir para mais algumas aqui para vocês verem. Eu, basicamente, estou querendo usar essa aqui. Ela é magrinha, tal, bem proporcionada. Acho que funcionará bem para o que eu estou pretendendo fazer. Mas vejam só como essa região fica afetada, como essa região acaba ruim, né? Se você olha esses laços aqui, nós temos uma grande dificuldade de ver leveza nesta cena, ok? Vejam o que acontece quando você coloca uma boneca qualquer nessa posição. Ela fica bem atropelada. E o que eu queria mostrar é basicamente isso. Ou seja, como é que se chega a partir de uma boneca do DAS, vejam só, hoje é o dia de que o nosso amigo aqui vai cancelar tudo. Eu mostrei para vocês alguns vídeos atrás. Vou pelo menos fazer o seguinte, né? Vou deixar em solid para não ficar a gente não ficar vendo a textura. Mas o que eu queria mostrar é basicamente o seguinte: eu vou apagar várias bonecas, eu vou ficar com esta aqui especificamente. Inclusive, vou chamar esses eyelashes aqui. Eu acho que eu não preciso de nenhum deles, inclusive o dela, ok? Bom, o que que eu preciso fazer aqui? Basicamente, ela é um sistema do DES. Vejam, eu vou colocar uma boneca do DES, mas não pretendo. Depois eu pretendo fazer a customização. Esta é a ideia, ok? Então, como é que a gente faz isso? Bom, a primeira coisa é a seguinte: ela está num objeto único. Eu vou ter que vir aqui, vou dar um Alt P, Clear and Keep Transformation, para poder vir aqui e jogar fora as armatures. Armature Select Hierarchy Delete. Vejam, e isso coloca ela já na posição zero, logo de cara. Ok? Vamos ver aqui se isso é o que acontece. Item 0000000. Eu nem preciso testar, já sei que está em zero, tudo zero. Ok? O que eu preciso fazer é o seguinte: Object, eu vou chamar aqui de Edit Mode, virar aqui, provavelmente este e este aqui. Ctrl L, Mesh, Separate Selection, cadê? Separate Selection. E vou vir aqui, isso aqui, vamos ver aqui, Object Mode. Isso aqui é sempre temeroso, né? Eu venho aqui e vou chamar isso aqui de i.l, ok? E vou fazer a mesma coisa do lado de lá. Selecione isso aqui, Object Edit Mode. Vou vir aqui neste. Acho que falta um aqui. Ctrl L, vamos ver. Não sei dizer se eu peguei todo mundo. Vamos ver aqui. Ctrl L, acho que agora sim.
É, mesh, separate, selection. Vou fazer isso bem rapidinho aqui, só para a gente... E este objeto aqui, ele se chamará i.r, ok? Então, eu tenho os três objetos que eu preciso. Esse aqui, em objeto da set origin math, e esse aqui é a mesma coisa, object set origin math volume, porque eu preciso disto, ok? Bom, ela está numa posição muito agradável, que é o A pose, né? O A pose, ela não está em T pose, e esta posição privilegia muito você fazer um RP. Então, nós vamos fazer um RP rapidamente. Com quais objetos? Este, este e este. Get select objects. Então, vamos lá, né? Vamos ver como é que a gente faz isso aqui. Add neck, adiciona o neck, adiciona o shin, okay. Shin. Adiciona os shoulders, adiciona os wrists, que são os punhos, adiciona o spline root, adiciona os ankles, ok? E é o seguinte, vocês já devem ter visto isso aqui, a exaustão, facial setup, vamos chamar isso aqui eu tenho que tirar. Agora vejam que a gente vai aprendendo e começa a fazer rapidamente essa tralha, né? Já não é mais tão difícil assim fazer como eu imaginei nos primeiros vídeos. aqui para cá, isso aqui sobe aqui, esse aqui sobe, esse aqui está no lugar certo, esse aqui vem para cá, isso aqui vem para cá, aqui. Vejam que agora ficou bastante prático fazer esse tipo de coisa. Aqui vem para cá. Isso aqui, aqui. Pronto. É, eu preciso do olho. Ah, que olho será esse? Genesis Eye L. Pronto, go. Basta disso aqui. Eu já estou em 720, né? Vejam, nem valeu a pena dar um pause, porque ela já chegou aqui. O que eu preciso lembrar é o seguinte, agora eu venho aqui no skin, ok? No skin eu saio de tudo isso aqui, seleciono, vamos ver aqui. Ah, eu esqueci de fazer um negócio que era muito importante, era tirar os vertex groups adicionais, mas não importa, né? No outro eu fiz, ou seja, você tem que vir aqui, tem que, se não, você vai ter uma tralha insuportável de vertex groups aqui. Vejam, ele está 4, 4, 4, é uma montanha, né? Era bom tirar, eu não tirei, mas da outra eu tirei. Bom, eu não quero deixar no meio do caminho, por isso que vamos fazer aqui Gênesis e o caractere aqui, aí a gente dá um bind, e agora eu vou ter que esperar, né? Agora eu acho bom dar uma interrupção. Bom, feito meu bind, eu volto para o rig, vou dar um match to rig. Provavelmente ela pode ter feito tudo errado, mas acho que não fez, né? Ah, eu estou querendo correr porque eu não quero... aqui está ela. A gente descobre se ela está errada ou não, vindo aqui no Tools, clica nesse Tools aqui, puff, clica nesse aqui, tuf também, e... Vamos pegar, pose mode, tô, G, haha, tá perfeitinha, ok? Bom, eu vou parar por aqui, G, rotate, porque o que eu queria fazer em última análise, vejam, acho que até o olho tá, G, o olho tá, só um, né? Eu esqueci de selecionar o outro. Bom, não importa, por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.